E agora que o verão já está, ó, tum, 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 também batendo na porta, a gente tem que se prevenir. Prevenir como? Deixando o rosto bonito, o corpo também bronzeadinho, tudo bem tratado. E na clínica de Boer, eles têm aqueles aparelhos que ajudam a trabalhar os probleminhas de gordura localizada. Com certeza. Gordura localizada, celulite, flacidez, estrias, consequentemente trazendo a redução de peso e medidas, né? Que maravilha, que a gente tem que se sentir bonitona mesmo, né? Aliás, agora vem as festas de final de ano, é só a gente não exagerar muito, mas se exagerar, na clínica de Boer, a Julie mesmo tá me falando que eles têm um acompanhamento alimentar, ou seja, eles dão dicas pra pessoa se alimentar. Hoje eu posso comer isso, isso e isso. De uma maneira mais adequada, né? Sem perder a saúde, é claro. Claro, que também é muito importante. Agora, limpeza de pele, pra você tá bem bonitona agora pro Natal, R$30 uma limpeza de pele profunda. Profunda, muito boa. Quanto tempo mais ou menos fica fazendo a limpeza de pele? Olha, em torno de meia hora, 40 minutos. Dependendo da pele também, depende, né? Muito. Cada caso é um caso, isso é verdade. E tem também o bronzeamento, 10 sessões, 3 parcelas, R$60. E um pacotão de Natal que inclui 51 sessões, que você vai explicar pra nós o que, que tem dentro dessas sessões. Explico direitinho, olha só, nesse pacote, esse pacote é um presente pra alguém que você ama, pra alguém que você gosta, tá? Esse pacote vão entrar 51 sessões, 40 sessões em aparelhos, tá? São 8 tipos de aparelhos, mais 3 gomaterapia, que vai estar fazendo uma renovação celular, 4 massagens redutoras, 4 fótons e 1 lama orgânica, tá? Tudo isso por R$89, 9 parcelas de R$89. 9 parcelas de R$89 e tem mais ainda. Uma pessoa, quando você fechar aqui, vai até a sua casa, a casa da sua amada, e vai entregar flores e o crédito que ela tem direito a fazer as sessões aqui na clínica de Boer. Então mesmo. É só vir pra cá que eles te esperam de segunda a sexta das 8 às 10, sábado das 9 até às 3, na Rua Inglesa 116, que é quase em frente à estação parada inglesa do metrô. Não tem como errar. Qual que é o telefone? 6953-7116. Clínica de Boer.